Pessoal, como prometido, estamos aqui mais uma vez gravando esse vídeo para vocês. Eu sei que eu comentei lá na página uma semana atrás que eu faria o vídeo, só que aconteceram muitas coisas e acabei atrasando a gravação do vídeo. Então, esse vídeo hoje eu quero perguntar para vocês a opinião de vocês sobre aquelas pessoas que não respeitam as vagas que são reservadas tanto para idosos quanto para deficientes. Eu vou dar minha opinião em relação a isso. Eu não concordo com isso, não acho muito legal a atitude de quem faz isso. Não é só pelo fato de eu ser deficiente e de eu entender, né? Mas também eu não concordo porque se existe essa vaga é porque é preciso. Não é coisa que a gente quer porque quer se sentir diferente. Talvez se todo mundo respeitasse, talvez nem precisasse ter uma indicação que ali é uma vaga reservada para idoso, para deficiente, enfim. Eu acho que essa questão de quem para em lugar que não é permitido também é questão da educação, né? E também acho que se as pessoas começarem a mudar a forma de pensar, a forma de se colocar no lugar do outro, essas coisas vão diminuir. Eu acho que tem que ser assim. As pessoas têm que respeitar essas vagas, porque se um dia ela mesmo precisar, ela vai entender o que eu estou dizendo, vai entender o que nós, deficientes, passamos quando alguém para nessas vagas sem precisar e vai entender o que a gente sente, né? Eu já escutei, né, de algumas pessoas falarem: ah, essas vagas é por comodismo. Não é por comodismo, não, é por necessidade. Talvez se a pessoa se colocar no nosso lugar, vai entender como a gente se sente e vai entender que um dia ela também pode precisar dessa vaga. Então é isso aí, pessoal. Comentem o vídeo e vamos estar sempre aqui fazendo os vídeos falando de coisas interessantes. E não esqueçam de comentar na nossa página o que vocês estão achando e de deixar a sugestão pra gente sobre o que você, a pessoa que segue a gente todo dia, comenta, deixa as mensagens. Ah, falando sobre as mensagens, pode deixar que eu respondo todos com o maior carinho. Às vezes não dá para responder todo mundo no mesmo dia, mas eu respondo sim, tá bom? Um grande beijo, até a próxima e fiquem com Deus.